Olá, boa noite, tudo bem? Tudo ótimo, Ronaldo, você como músico que ama toda essa cultura, está vendo mais uma vez a nossa bela Maricá despontando com um evento lindo deste. Como que você está vendo o pedacinho do céu? Muito feliz e muito grato, né? Por esse evento aqui, num dos lugares mais lindos de Maricá. Vocês estão ouvindo o fundo musical? É Jô Borges ao vivo, nossa querida Jô Borges aqui de Maricá. Então, tá de parabéns a Prefeitura de Maricá, a Codemar, por esse encontro, né, orgânico de pessoas se interagindo, ouvindo música de qualidade. Então, estou muito feliz. Ah, que legal. Ana, e você? Como é que você está sentindo esse maravilhoso evento? Eu muito orgulhosa de estar aqui, de verdade. Eu estava comentando com ele, falei que bom que Maricá está investindo, a Codemar com os projetos junto com o turismo. Eu acabei de me formar em licenciatura em turismo, então isso para mim é encantador, né? É muito gratificante estar participando. E eu tava falando assim, nossa, como eu sou grata, né? De chegar num momento tão gostoso de Maricá, que está se desenvolvendo, principalmente com cultura e aproveitando a beleza natural de Maricá, toda a potencialidade que Maricá tem, tanto para o turismo quanto para a qualidade de vida, né? E a cultura e a música é sempre primordial nesses momentos. Exatamente, e é isso que atrai cada vez mais turistas para o nosso município. Gente, muito obrigada aí pela participação. Ronaldo Valentim já esteve com a EMU News num programa lindo e maravilhoso, Por Amor A Maricá. Exatamente. E nós vamos fazer mais. Muito obrigada. Obrigada. Valeu, obrigado, querida. Nada. Beijo. Beijo, tá? Ana. Obrigada, minha amiga. Obrigada. Simone Boechat e a EMU News no Deck Pôr do Sol no evento Pedacinho do Céu. Esta cobertura da EMU News tem o apoio da Leste. E a Leste é o melhor caminho para você estar conectado.